Rapaziada, beleza? Ufa, aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estou aqui também na série de 5 coisas no Minecraft. E bem, galera, vocês curtiram pra caramba os últimos, né? Tipo, a gente pegou tipo 7 mil, pegamos um quase 10 mil likes. Então eu queria agradecer a todos vocês aí pelo feedback, beleza? Então, se você puder deixar, deixa um like favorito nesse vídeo, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? É nóis! Bom, o YouTube tá meio bugado hoje, galera, demorando tipo cerca de meia hora só pra sair no feed de inscrições de vocês, né? Então tivemos vídeos, ó, galera, 1h30, tivemos vídeo 11h30, tivemos esse vídeo e vamos ter outro vídeo depois da live stream do Resende. Sim, o Pedro vai fazer uma live hoje à noite, então confira aí também, vai ser bem bacana e tudo mais, beleza? Então é nóis. Depois da live, galera, vamos ser o primeiro vlog de viagem lá em Curitiba, que eu fui pra casa dos Nenhum e tudo mais, foi muito legal. Então hoje saiu o primeiro vlog de viagem, beleza? E é nóis então, pessoal, beleza? Então eu conto com um like, por favor, de vocês. Passem nos vídeos hoje e confiram que estão muito legais. E se tiver alguma ideia pra 5 coisas e tudo mais, deixem nos comentários, que, mano, isso daqui foi uma ideia de um inscrito aí. Mano, muito obrigado pela ideia aí, beleza? Se tiver alguma ideia bacana, deixem nos comentários. E é nóis, galera, beleza? Então, é isso aí. Fiquem com o vídeo aqui embaixo, mantenha o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. E é nóis. Um beijo, um abraço e fui! Número 5, galera. Lembrando que eu não tenho nenhum tipo de preconceito, nada do tipo. Foi só uma ideia que eu tive de um inscrito, tá, galera? Eu tenho vários amigos gays, sabe? Eu tenho muitos amigos gays, mas foi só uma ideia de um inscrito aí, e vamos fazer, né? Mas, bom, número 5, ele com certeza ele faria a casa toda colorida, galera, sim, velho. Ele, tipo, assim, tá vendo esse chão aqui? Não seria assim, seria todo assim, tudo com rosa, tudo vai ficar muito fashion, muito fashion, muito na moda. Ó, que lindo que ia ficar, ó que lindo, ó que lindo, ó que lindo. Número 4, pessoal, ele com certeza daria aula de moda para os villagers, falando que essa roupinha aqui, ó, não tá nada combinando com o nariz dele, ó. Tá vendo essa roupinha aqui, ó? Eu acho que esse azul, esse amarelo ia ficar lindo. Esse amarelo ia combinar com seus olhos, ia ficar um villager Brasil. Essa calça azul em você, essa cinturinha nem... Mas... com certeza faria isso em segundo lugar, galera. Bom, galera, número 3. Isso daqui eu tenho certeza que até os héteros, sim. Vocês aí, vocês lá na telinha. Eu não sei se você é hétero, se você é gay, não sei o que você é. Mas eu tenho certeza que você já fez isso. Tanto pra trollar algum amigo seu, ou tanto pra, mano, sei lá, tá ligado? Com certeza você já fez isso. Do que? Você vai lá na casa de um amigo seu, bem de boa, vai lá bem de boa na frente da casa do amigo seu. Você pega a lã rosa no criativo. Você vai lá e constrói 3, 4. Você vai lá e constrói um pênis. Eu tenho certeza que você já fez isso na casa do amigo seu. Ou pra trollar, pra fazer alguma coisa. Tenho certeza, mas com certeza isso daqui também estaria na lista aí nossa de hoje, né? Isso daqui também seria para os héteros também, como eu falei no outro. Mas ele ia fazer um carinho no lobinho aqui, ó. Oh, que fofinho. E eles não iam atacar, galera, porque lobos não atacam. Cachorrinhos não atacam, galera. Você tá fazendo carinho? Ó, ele não vai te atacar. Mas se você colocar no normal... e também não ataca, não. E no difícil também não ataca, não. Olha lá, olha lá, ninguém ataca ele. Ninguém ataca ele, é só um carinho. Aí, galera, então ele veio fazer carinho nos cachorros. Eu amo cachorro, acho que todo mundo ama cachorro aí, né, velho? Não tem uma pessoa que não ame um, mano, um animalzinho, né, velho? Caraca. E número 1, galera, ele teria um caso, sim, um caso com o zumbi. Oi, zumbi, vamos ficar aqui no escurinho, amor. Vem aqui, vai, vem, vem. E tome, e tome, e tome, e tome. Então, ele teria um caso com o zumbi. Vem cá, zumbizinho, ó. Zumbizinho, meu amor. Vem cá, mua, mua, mua. Lindo.
Lindo, ó o Tommy, ó o Tommy, ó o Tommy, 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 e Tommy, Tommy, Tommy. Ixi. Deu até teca de aderência aqui. Mas teria um caso com o zumbi, um caso de amor, uma história de amor entre um zumbi e um player. Mas é isso aí, pessoal. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo. E parou o canal, beleza? Hoje realmente tivemos dois vídeos. Vamos ter um terceiro depois da live stream do Resende, que vai ser umas 8 e pouquinho, mais ou menos. Então vem aqui no canal logo depois da live, galera. Que, mano, vamos ter um vlog lá nos Nens, né? Um vlog diário lá nos Nens, lá um vlog de viagem, que é quando eu chego lá, tudo mais. Conheço a Pix, o Porinho e tudo mais, beleza? Então fiquem ligados aqui no canal que tá muito legal. E é nóis, galerinha, beleza? Mas é isso aí, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo. E parou o canal. Hoje eu mostrei, já tivemos, na verdade, já falei isso. E é isso aí. Aqui mais pra mim tem o meu Snapchat, o meu Instagram e o meu Twitter. Me sigam lá que também é muito importante. E é nóis, galera. Então é isso aí, vou ficando com o vídeo por aqui. Um beijo, um abraço e.